No vídeo de hoje, nós vamos fazer essa choque aqui. Olha o jeito que ela é. Eu fiz essa aqui com a linha preta, mas agora aqui no tutorial vou fazer com uma outra linha. E vamos precisar somente de dois materiais que eu já já vou passar pra vocês. E é bem interessante porque ela é antialérgica. Por quê? Porque não tem nenhum produto que pode causar alergia. Tem pessoas que têm alergia àquelas argolinhas, alguma coisa, um fecho. E esse aqui, o fecho, a gente vai fazer somente com linha e pérola. Uma pérola que vai servir como botão. Então, eu vou mostrar pra você como é que faz já já aqui no tutorial. Lembrando, se você ainda não for inscrito aqui no canal da Oli, se inscreva para receber os próximos vídeos também. Aceito sugestões de vídeo. E eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo também minhas redes sociais para você me encontrar, meu Instagram, para você ir lá conhecer o meu trabalho mais a fundo também, tá bom? Então, sem mais delongas, sem mais enrolação, vamos para o vídeo. Aqui a lista de materiais. Vamos usar essa linha aqui da Brisa. Eu vou deixar o código dela na descrição do vídeo, tá bom? Então, o código dessa linha, da cor, eu vou colocar para você na descrição do vídeo. E vamos usar também uma pérola. Então, o que que vai ser usado? Uma linha e uma pérola. A agulha, eu vou usar a 1,75, a espessura dessa linha aqui lembra muito a da Anne, mas você consegue trabalhar também com a 1,25, mas eu gostei mais com a 1,75. A tesoura para cortar, e eu usei para colocar essa linha na pérola, eu usei a agulha 1,75, tá? Essa pérola aqui, se eu não me engano, é a número 8. Aí você consegue colocar. Mas você pode usar uma pérola maior ou menor, fica conforme você tiver aí disponível, tá? Eu vou explicar como que você vai fazer para colocar. Aí você faz o ajuste também. Então, bora, bora, bora começar. Então, agora aqui, né, com os materiais, a gente vai pegar primeiro a pérola, que vai fazer parte do fecho, e aí você vai colocar na agulha. Você pode usar agulha de tapeceiro ou pegar uma agulha menor, a 1,25, introduzir aqui essa pérola aqui, se eu não me engano, é número 8. E aí você vai introduzir e passar a linha por dentro. Passou a linha, agora você vai amarrar. Deixa eu fazer o amarrado, né? Amarra bem amarradinho. Passa uns três, quatro laços, quatro nozinhos, pra ficar bem firme, pra ela não soltar. Essa linha aqui, ela é muito boa pra tá trabalhando também. A gente podia ter colocado um pedacinho maior, facilita, né? Pra amarrar, até porque a gente tem que puxar somente uma pontinha que tá solta. Me firme. Agora aqui, com a agulha fininha, você vai enfiar aqui no meio. Pode enfiar dentro, ou pode pegar aqui. Introduz a agulha aqui pra dentro e puxa. Puxou, já pode fazer a correntinha. Lembrando que é importante você saber a medida do pescoço. Então, o pescoço que eu fiz, o meu deu 32 centímetros. Aqui eu coloquei 120 correntinhas. Então, você vai medir aí o diâmetro do pescoço para fazer a quantidade certinha. E aí, você coloca mais 10 correntinha para tá finalizando, tá? Então, eu vou fazer aqui as 120 correntinha e depois eu volto com as 120 correntinha prontas para dar continuidade.
Aqui eu já estou com as 120 correntinhas. E aí, eu vou contar, eu vou pegar e contar 10 correntinhas. Vou contar 10 correntinhas para fazer um círculozinho, fechar o espaço para colocar a pérola. A pérola é como se fosse um botão. Então, eu vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui no 10, se introduz a agulha e fecha com ponto baixíssimo. Aqui, conforme o tamanho da pérola, você vai usar, e você pode testar, né? Ver se vai passar. Viu? Agora, para ficar mais encorpado, você vai pegar. Faz uma correntinha aqui, pode virar e vai introduzindo em cada um, ou você pode virar ou pode seguir aqui, ó. Eu prefiro virar para fazer o encontro aqui depois. Eita, tá ficando escuro. E faz o ponto baixíssimo, só vai circulando. Introduz dentro do ponto. Puxa um pouquinho, dá uma alongada. Vem aqui no próximo. Introduziu, puxou. E do mesmo jeito, que você pode pegar aqui por dentro mesmo e puxar. Aqui você vai cortar. Aqui você vai cortar essa parte aqui. Vai trazer aqui. Fechar com ponto baixíssimo. E aí, ele vai ficar assim. Você torna, testar, porque senão você vai e coloca novamente. Pode desmanchar, né, e refazer. Ele passou, testou, não sai. Isso aqui é bom, gente, porque ele não vai sair do pescoço. Tá firme. Aqui pode ser fecho para pulseirinha, para cordão. Você pode fazer um colar multicolorido também. E o legal é que ele é para pessoas que têm alergia àquelas correntinhas, essas coisas que não pode usar, vai poder usar
uma choker sem ter esse problema de alergia. E aí, tá aqui assim. Agora, a gente vai fazer a segunda carreira do colar. Eu vou pegar a linha da mesma cor. A gente poderia ter só virado a linha? Poderia, mas eu acho melhor fazer, cortar e pegar e fazer, colocar separado, né? Sem estar virando. Até pra fazer a finalização, fica melhor. Você vai introduzir a agulha bem aqui, nesse primeiro pontinho aqui, ó. Sobe uma, duas, três, quatro. Sobe quatro correntinhas e aqui você vai pular duas correntinhas, né? Do ponto da base. Você vai pegar aqui, ó, uma, né? Aqui tem um ponto que a gente fez, né? Subir as correntinhas, aí na próxima, uma, duas, na terceira, você pode fazer o ponto baixo. Deixa o ponto baixo. Aqui, agora, você vai subir três correntinhas, uma, duas, três. Da mesma forma, vai pegar uma, duas, na terceira aqui. Fechar com ponto baixo. A cada correntinha, cada três correntinhas que você fazer, você pula dois pontos da base e faz o ponto baixo. Uma, duas, três. No terceiro aqui, aliás, faz o ponto baixo. Aí, sobe mais três correntinhas. Aí, vai pular uma, duas, na terceira, faz o ponto baixo. E aí, você vai fazer até chegar aqui no final da carreira. Quando chegar aqui nesse final da carreira, eu volto pra gente continuar. Chegamos aqui no final com as argolinhas, né? Fui fazendo três correntinhas e pulando dois pontos da base, fechando com ponto baixo, fazendo mais três e pulando. Agora aqui, se você quiser deixar o colarzinho com o ponto todo pelo lado direito, você tem que cortar e voltar a começar fazendo ponto alto aqui. Agora, se você quiser deixar o colar com uma parte mostrando o lado avesso do ponto e outra parte do lado direito, né, a finalizar, porque a gente vai fazer mais duas carreirinhas aqui de ponto alto. Aí, você só vira o trabalho. Aqui, eu vou virar o trabalho, eu vou deixar essa parte aqui, eu não vou começar daqui para ficar tudo do lado direito, eu vou virar simplesmente, e aí, ele vai ficar do lado avesso, né? Porque você vira esse lado aqui, ó, você vê que tá o lado direitinho dele. Agora, eu virei. E aqui dentro dessa argolinha, vou introduzir, fechar com ponto baixo. Aqui, eu vou subir mais uma correntinha e fazer seis pontos altos. Olha. Na verdade, são mais cinco, porque essa correntinha aqui vai valer como um ponto alto. Então, já tem duas, três, quatro, cinco,
e 6. Fiz os 6 pontos altos. Na próxima, só vou fechar com ponto baixo. Introduz a agulha, puxa e faz o ponto baixo. Agora, laça a linha na agulha, vem no próximo e vou fazer os 6 pontos altos. Ele é um colar, é uma choque, né? É simples, bem fácil de fazer. Só com pontos, os pontos básicos, iniciais, os pontos que a gente aprende a fazer o crochê, né? Então, para iniciante, esse modelo aqui é bem fácil para tá fazendo. 5, 6. Não tem segredo nesse modelo aqui. Então, aqui, ó. 1, 2, 3. Como é que é? 1, 2, 3, 4, 5. Cinco e seis. A única miçanga que vai ter nele vai ser a do fecho. Mas se você não tiver miçanga e você tiver uma lagosta, você pode colocar no lugar um fecho, um botão. Um botão dá pra fazer também. Ou até você deixar o compridinho a linha pra poder tá amarrando, fazendo o laço. Então, tem vários jeitos de fazer uma finalização de uma correntinha, de um colar. Né? Fez o ponto alto, vem no próximo, faz o ponto baixo. No próximo, faz mais um bloquinho de 6 pontos altos. Então, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Lembrando que se você ainda não foi inscrito aqui no canal, se inscreva para receber os próximos vídeos. Pode deixar também sugestão, dúvidas, se tiver dúvidas aí pode colocar. E também dá uma olhada na descrição do vídeo, onde você vai encontrar também o link da planilha de precificação, que é muito importante a gente saber fazer a precificação das nossas peças. E também tem de outros cursos aí que é importante para o nosso crescimento profissional. Então, quanto mais a gente aprender, é melhor para nós, né? Quanto empreendedoras. É muito importante. 1, 2, 3, 4. Eu vou continuar aqui e depois eu volto pra gente dar continuidade. Então, lembrando, eu faço bloco de 6 pontos altos, no próximo espaço eu faço um ponto baixo. E aí, você vai até chegar aqui no final. Quando chegar aqui no final, aí eu volto pra gente continuar. Chegamos aqui no final, agora a gente vai para quarta carreira e a última. E aí você vai fazer, você vai virar, né? Você pode virar. Caso se você cortou, você vai ter que cortar, né? Se você quer tudo do lado direitinho. Aí, você corta e começa novamente. Ou então, só pegar e virar. Deixa eu colocar aqui. Finalizei aqui. Agora, aqui, você vai pegar. Pode laçar. Faz mais um ponto alto aqui. Laça a agulha, vem nesse próximo ponto alto aqui, ó, introduz a agulha,
faz um ponto baixo. Aqui, você faz uma correntinha. Vem no próximo, sem pular, é na sequência mesmo, você já pode fazer. Ponto alto. Faz uma correntinha. No próximo, faz o ponto alto. Vem aqui, faz a correntinha. No próximo, ponto alto. Uma correntinha. Próximo. Ponto alto. Mais uma correntinha. No próximo aqui, na última, você faz o ponto baixo. Aí, aqui você vai fazer uma correntinha. Vem aqui bem no meio, onde você fez somente um ponto baixo. E vai fazer outro ponto baixo. Grafou, né? Faz o ponto baixo. Agora, aqui na próxima correntinha, tá? Sem fazer nenhum ponto, na próxima, você vem, faz o ponto baixo. Sobe duas correntinhas. E no próximo, você faz ponto alto. Faz uma correntinha no próximo ponto. Ponto baixo. No próximo, faz a correntinha. No próximo ponto, faz o ponto alto. É a mesma repetição que você fez aqui, você vai fazer aqui. Você vai dar um espaço de uma correntinha para cada ponto alto. Cada ponto da base, você vai fazer um ponto alto. Aqui, você faz uma correntinha e aí, você vem aqui no meio, onde você fez um ponto baixo, você vai repetir o ponto baixo. E na sequência, no próximo ponto, você também vai pegar e fazer o ponto baixo. Sobe uma, duas correntinhas. E no próximo ponto alto, você vai fazer ponto alto, o outro ponto alto. Então, você vai seguir essa sequência aqui de fazer cada ponto alto separado de uma correntinha. Quando chega no ponto baixo, que tá sozinho entre um espaço e o outro, você vai fazer também um ponto baixo. Na sequência, você vai fazer um ponto baixo e subir duas correntinhas. E continuar fazendo ponto alto. Eu vou fazer aqui e depois eu volto para mostrar já a finalização, como que ele ficou. Agora, aqui, a gente já tá com ele finalizado, pronto, né? Agora, falta a parte de... Vou cortar a linha e fazer a finalização, né? Eu terminei o crochê. Mas, já tá pronto. Vamos cortar aqui. Você pega essa linha que ficou sobrando aqui, ó. Pra ficar bem seguro. Você amarra. Dá um nozinho. Dá mais um nozinho. E aí, você vai esconder a linha e depois cortar. Vamos pegar uma agulha mais fina, mais prática. Você pega a agulha que você utilizou pra botar . Você tem que trazer pra cá.
Tem que fazer um acabamento para ficar um acabamento bonito. Como ele tá amarrado, o nozinho, ele não vai deslanchar. Você pode pegar aqui agora, ó. Cortar bem retinho. Agora você pega esse outro lado aqui. Vai esconder a linha e cortar o excesso também. Vamos cortar esse aqui também, tá bem amarrado. A gente amarrou bem no início. E agora ficou aqui o colazinho. Ele pronto, assim, fica muito bonito do pescoço. Agora aqui de volta com a peça pronta, olha o jeito que ela fica, olha essa cor. Dá pra combinar com a roupa preta, uma branca, né, gente? Dá pra usar bem legal. Então, fica muito bonito no pescoço. Bem simples de fazer, prática, bem rápida também. Então, dá para fazer rapidinho e já sair andando, já sair usando a sua choque. E também é excelente para venda, até porque são poucos materiais e dá para lucrar bastante. Gostou? Só faltou, eu não tirei, né, o brinco, mas poderia ser um branco ou da mesma cor. Lembrando que essa linha aqui, como eu falei no vídeo, ela é a Brisa. Fica muito bonita, essa linha é bem bonita, mas você pode usar também a Cleia ou a Anne, fica o seu critério. Então, espero que você tenha gostado do vídeo. Lembrando que se você não for inscrito, se inscreva, ajuda aqui o canal a crescer. Também pode deixar um comentário, fazer uma sugestão, vai ser bem legal saber o seu feedback também. Certo? Então te espero no próximo vídeo.